Surfers, beleza? Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje eu vou mostrar a atualização para vocês do Nova Onda, beleza? Se você ainda não faz parte da família Jim Riff, inscreva-se no canal, ative as notificações para você não perder nenhuma novidade. Sem muita conversa, e vamos pro vídeo. Bom, galera, esse é o Nova Onda. Está na luz azul, está iniciando o seu dia, né? As luminárias, elas nos dão essa facilidade de trazer um pouco da natureza, do amanhecer, do entardecer para os nossos animais aqui dentro. E é fundamental que você faça isso com a sua luminária, inicie com um azul bem fraquinho e aos poucos vai adicionando a cor branca no sistema. Com isso você consegue trazer um pouco da natureza para o seu aquário. As minhas favas estão cada vez mais bonitas. Essa aqui é minha sinfa estreia, muito bonita. Essas são as minhas acróporas, cada dia voltando a coloração um pouco melhor. E a gente não desiste, tem que ser persistente. E logo logo a gente consegue ter uma coloração bem bacana. Esse é o visual do Nova Onda. Está um pouco embaçado porque eu acabei de adicionar suplemento de cálcio aqui no aquário, mas logo logo você vai ver a transformação do aquário. E agora sim, é o amanhecer no Nova Onda, os animais mais infláveis, vocês podem notar como tudo fica diferente. Os corais mais abertos, os peixes já nadam mais pelo aquário inteiro. Eu vou colocar um pouquinho de comida, você já vai ver a reação dos animais. Como já muda. Os bichinhos estão com fome. Vou mostrar aqui para vocês um pouco dos corais, já com a iluminação no branco, como eles já inflam mais. As goniópolas, como já estão mais abertas.
Olha o Tosh. A estrela enterrada tá ali fazendo o trabalho dela no substrato. O substrato ainda encontra-se com bastante alga, mas isso é normal, galera. Aos poucos a gente vai eliminando essa alga. As rochas já encorparam, mas os pagulhos estão fazendo a limpeza deles. Minhas eufilhas estão bem bacanas. Bom, galera, esse vídeo está chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. E não deixa de curtir esse vídeo, galera. Vamos bater uma meta de curtida aqui. O vídeo da gente que tem mais curtida é o início do Marine Lakes. Então vamos ver se a gente consegue bater. E para os próximos vídeos a gente fala aí se bateu a meta ou não. Grande abraço. Tá vendo esses vídeos aqui? São vídeos novos, muito legais. Clica neles, vai lá, curte. Um abraço, fui!